Notícias Interativas. Notícias Interativas. Informação o tempo todo. Oferecimento Brasil Escolar. A sua papelaria o ano inteiro. Geraldo Delay e Wilson Stein, eles estão hoje concorrendo à eleição na chapa única no Sindicato Rural de Água Boa. Geraldo, essa eleição vai até que horas? Bom dia, Inácio. Bom dia, ouvintes da Interativa. Nossa eleição vai até às 17 horas de hoje, Inácio. A urna está instalada aqui no sindicato? Sim, está instalada aqui no sindicato. O pessoal pode vir aqui em qualquer horário e depositar o seu voto? Exatamente, qualquer horário e depositar o seu voto. São quantos membros da diretoria nessa chapa que ora está sendo colocada à disposição para o eleitor, para o associado? Na verdade, todos, entre os presidentes e os diretores, são 12 pessoas, né? São 12 membros e mais 3 do Conselho Fiscal Efetivo. Hoje tem mais ou menos quantos associados no sindicato aptos a participar dessa votação? Temos 165 afiliados que estão aptos para votar. Na verdade, Geraldo, a eleição acontece num momento ímpar na região. Atravessamos uma espécie de pequena estiagem, o pessoal está plantando, freou a semeadura da soja e tem eleição sindical. Exatamente, tem até a oportunidade, né? Porque nós, como não estamos plantando, né? A gente está em stand-by, né? Esperando que o clima melhore, né, Inácio? Porque a situação está, podemos dizer, caótica, Inácio, para muitas pessoas. Existe a expectativa de replantio de áreas, existe a expectativa de perda de produtividade de soja. Esse replantio vai vir tarde, pode prejudicar a segunda safra. É muita dor de cabeça. É muita dor de cabeça. O replantio vai ter, né? Quem não replantar vai ter áreas que ficarão assim com stand abaixo do normal. A segunda safra compromete com certeza em pelo menos 50% da nossa região, com certeza. Quando eu falo segunda safra de milho, né? Poderemos ter outras opções, né? Como gergelim e outros, mas o milho, com certeza, a redução de 50%, eu acredito que é garantido. O importante é que o sindicato tenha as eleições e o associado deve vir aqui ainda hoje até às 17 horas na sede sindical. Isso, seria bastante gratificante para nós que os nossos associados viessem participar com a gente, né? Para que a gente pudesse ser um pouco mais fortalecido e representado, né, Inácio? Essa que eu acho que é a importância do nosso sindicato. Os produtores também estão convocados para a eleição da ProSoja, o núcleo local, e a ProSoja a nível de Mato Grosso. Isso, nós resolvemos fazer a eleição das duas entidades e na mesma data, exatamente para simplificar e facilitar para os associados. Acesse noticiasinterativa.com.br, o seu portal de notícias do Vale do Araguaia. Informação o tempo todo. Oferecimento Brasil Escolar, a sua papelaria o ano inteiro.